O ministro do Superior Tribunal de Justiça, Jorge Mussi, irá ocupar o cargo de membro efetivo do TSE. Ele irá substituir o ministro Herman Benjamin, a partir de outubro. O pleno também elegeu o ministro Luiz Felipe Salomão como ministro substituto da Corte Eleitoral. Na mesma sessão plenária, o ministro Paulo de Tarso Sanseverino foi indicado para ocupar vaga efetiva no Conselho da Justiça Federal. Já o ministro Vilas Boas Cueva foi indicado para a vaga de suplente. O atual corregedor do CJF, ministro Mauro Campbel Marques, será substituído pelo ministro Raul Araújo.